A galera vai atrás! Pegou! Ai, meu Deus do céu! Uma foto! A galera vai atrás! Aí, ó. Travou! A garotada aí, ó! Aí vem ele, menino! Tá chegando aí, ó! Ó, tá chegando! Aqui é o aeroporto de Diamantino, no Mato Grosso. Hoje, dia 8 de abril de 2024! Lá vem! Que coisa bonita! Olha isso daí! Ei, imagem bonita, pai! É só eu mesmo! Só o Chiquinho mesmo! Pra fazer uma imagem bonita dessa! Sou brasileiro! Só o Francisco Melo oficial pra fazer uma imagem bonita dessa! Ó! Isso aqui é Mato Grosso! É a terra do agronegócio! Olha o homem aí, Brasil! Tá bonito demais! Cadê ele? Tá ali, ó! Tá ali!